Ó, tamo indo aqui pra roça. É o quê? Mameleira. E é. Vamos pra roça aqui, buscar mais pau pra nós terminar. Vamos descendo aqui na nossa roça aqui. Vamos pra capoeira lá de baixo. Aí nós vamos chegar lá no açude. Lá no açude que é do nosso vô, lá embaixo. É, mas aí é só corno. Aí é só pé de espinho. Oxi, é, esse pé é torto. Aí tem arame. Ah, mas ainda tem estradinha. Aí. Tá pregado não, tanto. Mas o cabo... O cabo começou... O cabo com... O cabo começou a... O cabo começou a cercar lá. Olha esses pau. Esse daqui é ruim, é? Nós vamos atrás do pau Brasil. Pau Brasil. Perde mesmo, pau Brasil. Hã? Pé de chicaraba. E uma vez que eu vi foi de bicicleta. Aqui, ali, doido, ali, ó. Tá sendo pra ali, não é melhor não. Só que aí as estradas já se fecharam. Ninguém mais andou. No verão hoje disse que sai lá embaixo cascando. E nós ia nas trilhas, nós descemos de bicicleta em todo canto. E aí galera, curte, se inscreve no canal aí e atola o dedo no banho. Vai deixar, hein? Agora é só nós saber o caminho de cá. Só ir reto. Deixa eu atolar o dedo. Não tem que pular mesmo. Acabou. Não, quando ele chegou lá embaixo ele tava fechado. É galera, porque o jeito não Nosso caminho. mata não. Deixa eu ver só os passarinhos que tá cantando. Mas depois que acabou entrar aqui, mano, é alto. Tava pra nós cortar um mameleiro, né? Olha o que, os grossuras desse daqui. Dá um pause aí enquanto nós cortamos o pau aí, mas depois nós...